Levanta. Levanta. Sai. Chega. Chega. Tá doendo? Tá vendo? Mas ele me chamou de mamãe. Ai! Vou tirar. Chega. É um louco. Venha. Tô tirar. Pera. Bota na mão. Ai! Eu vou filmar você. Deixa eu tirar, bestalhada. Convidado especial, Edson. Nesta quinta, logo após Ribeirão do Gato, indo ao vivo. Novo para o Pai 2011. Do braço dele. Eu vou filmar tu. Ai! Vai! Olha o rabo. Saiba o que cada candidato vai fazer por vocês e pelo Brasil. O governador Olha. poder transformarem em benefícios e administrar os investimentos regionais, garantindo que os municípios cresçam tudo igual. Agora que você Vá. vote e ajude Não tá peito não, Cornélio. Pra lá. Único antitranspirante 48 horas com eficácia clareadora que você pode... Não! Sua fórmula com a H de